como superar os pensamentos limitantes? Não subestime a própria inteligência e nunca superestime a inteligência dos outros. O que quer dizer isso? Quer dizer que, às vezes, a gente não se acha inteligente o suficiente, a gente não se acha bom o suficiente e a gente olha para o outro e acha que o outro é incrível, que o outro é maravilhoso, que o outro sabe mais, que o outro. E às vezes o outro simplesmente sabe se vender melhor. Só isso. O outro criou uma capacidade, né? Porque como ele tem atitude, porque lembra que eu falei, né? Número um, atitude é mais importante que a inteligência, ou como sabe pensar, parece que é mais inteligente. E aí não importa, né? O outro. Você tem que pensar sobre você, sobre as suas competências, sobre as suas qualidades. A gente não deve se comparar com o outro. O outro é uma pessoa que tem lá a vida dela, que tem os problemas dela, que tem uma história diferente da sua, tem um histórico totalmente diferente. Então, você tem que se preocupar com você. Então, entenda: se você tem um sonho, se aquele sonho entrou na sua mente e no seu coração, é porque ele já foi feito para você. Então, se você não desistir daquilo que você quer, você vai alcançar. Simples assim. E aí tem uma outra coisa, né? Se você não tiver autoconfiança em você, você não vai conseguir alcançar aquilo que você deseja. Você precisa depender de você, você precisa acreditar em você. É você e você. É lógico que seria ideal se a gente tivesse alguém que nos apoiasse, alguém que nos amasse, alguém que dissesse: não, você vai conseguir, nossa, vai dar tudo certo. Às vezes você não tem. Às vezes você está lutando sozinha e é óbvio que daí dá um desânimo, porque às vezes você está, né, querendo uma coisa e demora muito tempo. Eu sempre, quando passo por um momento assim difícil, que eu me vejo, né, numa situação complicada, eu penso em duas pessoas, duas referências para mim que me ajudam a manter assim focada naquilo que eu quero. Primeiro é o Thomas Edison, que fez antes de conseguir chegar na lâmpada, né, criar a lâmpada, ele tentou mais de 1.300 vezes. 1.300 vezes. Aí você olha para o teu sonho, para o teu objetivo, quantas vezes você tentou? Você tentou 2 vezes? 3 vezes? 10 vezes? Agora imagina 1.300 vezes. 1.300 vezes é muita coisa, gente. São muitos anos tentando uma coisa. Então, às vezes a gente olha para o nosso objetivo, ah, meu Deus, é muito grande. Tá, quando você chegar em 1.300 vezes, marca todas as vezes que você tentou. Ah, quero emagrecer. Quantas vezes você tentou? Você tentou 1.300 vezes? Acredito que não, né? Por mais que você diga assim: não, eu já tentei tudo. Não tentou tudo, né? Sempre tem uma opção a mais. Então, essa é a primeira pessoa que eu sempre olho para ele, né, para esse exemplo e penso: putz, 1.300 vezes. Quantas vezes eu tentei meu negócio? Cara, às vezes você não tentou quase nada e você já acha que é muito. Você já, ai meu Deus, que difícil. Ai, não. É quantas vezes foram necessárias até conseguir. Então, para você alcançar o seu objetivo, não é duvidar, por isso tem que ter confiança. Não é: será que eu vou conseguir? Será que vai dar certo? Não, é acreditar. Cara, eu vou ficar nesse negócio até conseguir, porque isso é um desejo ardente, porque eu quero. E porque é grande e eu quero, independente do tempo que levar. Aí você consegue diferenciar a pessoa que tem um desejo ardente ou de um objetivo ali fraco, medíocre, que é: ah, se não der certo, tá tudo bem, vou fazer outra coisa. Não, aqui não tem opção, eu quero isso e vou ficar nisso até conseguir.